Saudações calorosas a ti. Mais uma jogatina enquanto eu estou aguardando a energia estabilizar para voltar a usar o PC. Este é o Honor of Kings, um MOBA do Android. Tudo que é preciso é uma alma inabalável, uma vontade inextinguível e um coração sempre jovem. Ao Honor of Kings. Vamos vencer! As tropas chegarão em 5 segundos. Heróis à batalha! Vamos nos divertir. Você acha que pode me encarar? Por que não tenta a sorte? Compartilhe sua sabedoria, mestre. Coração forte te torna imortal. Atacar? Agora sim falou minha língua. Chega de papo, bora lutar!
inimigo foi abatido. Vou mostrar o que esse velho aqui sabe fazer. Overlord e Tirano surgiram. A proteção da torre caiu. Balistas liberadas. Um coração forte de torre. O inimigo foi abatido. Destruiu uma torre. Um aliado foi abatido. Você acha que vai te matar? Tenta sorte. Eu protejo aquilo que amo. Sempre em busca da perfeição. Atacar! Dominando! Vou mostrar o que esse velho aqui sabe fazer. Chega de papo, bora lutar! O inimigo foi abatido. Cicatrizes são as marcas de um verdadeiro guerreiro. Chega!
Chega de papo, bora lutar! Atacar! Um inimigo foi abatido. Imbatido. Entendido. Executado. Vou mostrar o que esse velho aqui sabe fazer. Atacar? Agora sim falou minha língua. Um inimigo foi abatido. Planejando um grande ataque? Tô dentro. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi abatido. Verdadeiro guerreiro! Sua torre foi destruída. Destruiu uma torre. Você acha que pode me encarar? Por que não tenta a sorte? Sua equipe destruiu uma torre. Invencível! Sua equipe destruiu uma torre. Ataque todo. Sua equipe destruiu uma torre. Coração forte te torna imortal. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi abatido. Um aliado foi abatido. Fabuloso! Destruiu uma.
uma torre. Um inimigo foi abatido. O Equipe destruiu uma torre. Double kill! Velho? O que é, velho? Para vencer batalhas a quilômetros de distância.